Aqui é este Proctor. Tudo em volta é pântano. Eu vou por ali. Muito obrigado, moço. Tem lindas carneiras. Bom, evitem os pântanos. Fiquem na estrada. E boa sorte. Obrigado de novo. Vou ter saudades, hein? Tchau, meninas. Tá frio? Sim. Ótimo. Jack. David. Não está se divertindo, está? Ah, eu não sei. Dá só uma olhada nisso aqui. Não é um lugar incrível? É, eu gosto daqui. Certo. Então Inglaterra primeiro e Itália depois. Certo. Afinal, temos 3 meses. Certo.